Às vezes ainda me pergunto, por que visitar um cemitério? Se a gente sabe que o que vai para o chão é algo perecível e que a alma, ela flutua livre e eternamente. Aquilo que Deus criou não passa à alma de cada um. Mas como seres humanos que somos, ainda nessa vida de expiação, de dificuldades, de aprendizado diário, bom que se diga, a gente ainda sai, digamos, vivendo ainda esses rituais que não passam com muita facilidade. Nesse 8 de agosto, há muitas coisas na minha lembrança nessa data. Início da carreira de rádio, dia do pai. Meu pai agora já flutua livremente. Há uma expressão, inclusive, lá no filme O Gladiador, o Russell Crowe, ele aparece na cena do Gladiador e ao fundo uma canção, Now We Are Free. Agora nós somos livres. Mas seres humanos ainda têm uma necessidade dos rituais. Embora a gente saiba que nesses espaços os ossos já foram, né, as carnes, os ossos foram absorvidos para gerar outras possibilidades de vida, porque na vida nada se perde, né? Nada se perde. Tudo se transforma. A gente aprendeu isso lá na quinta série. Mas, de alguma forma, muitos filhos que já perderam seus pais estão hoje visitando aqui, numa conversa íntima. Aí você pergunta, mas se as almas são livres, não estão mais aqui, por que vir a um túmulo? Por que visitar um túmulo? Repito, porque humanos somos e temos a noção do ritual. Que, aliás, na Idade da Pedra existem pesquisas que mostram que na Idade da Pedra já guardavam coisas que eram exatamente de seres que já haviam passado para outra vida. Uma coisa é certa, é como se quando a gente ficasse ao lado de um túmulo, é como se isso de alguma forma nos ajudasse a trazer memórias. Não que a gente precise necessariamente disso, ou que isso só aconteça diante de um túmulo. Não é assim. Basta que a gente feche os olhos e todas as imagens vêm. A imagem do meu pai me carregando, por exemplo, depois de... Eu jogava bola num terreno baldio do lado e corte no pé. Quem vem? Lá vem seu Alberto para me carregar nas costas. Ele não gostava muito que eu jogasse bola na rua. Me permitam dividir essas coisas, histórias do meu pai. Me lembro que um dia ele saiu para trabalhar e quando ele deu as costas lá, eu comecei a jogar bola. Só que alguma coisa deu errado no serviço, ele teve que voltar. Me encontrou no meio da rua, foi um sermão de 30 minutos, pelo menos. 30 minutos de sermão de seu Alberto, dizendo que ele estava criando um homem para o futuro, para ser alguma coisa, porque ele era pescador, ele veio lá de Paulino Neves, então eu tinha que aprender alguma forma, de algum jeito. Eu precisava aprender o que ele não teve, eu precisava ter o que ele não teve, e ele me chamou muita atenção. Eu trouxe o corpo do meu pai em 2006 para esse cemitério. E passados tantos anos, aquelas palavras ainda estão, apesar de ter sido ditas há tantos anos, elas continuam vivas na minha memória. E talvez eu esteja falando agora e sendo ouvido por pessoas que não têm uma boa relação com o pai, eu não sei. Não questiono e nem consigo... Como é que eu digo? Julgar. Julgar é tão difícil. Eu não queria estar no lugar dos juízes, porque juiz é uma coisa terrível.
Você julgar é muito difícil, porque o seu dedo aponta e tantos dedos apontados para você mesmo, né? Não é fácil. Mas o certo é que eu vim aqui cumprir um pouco desse ritual no Dia dos Pais. Na, abre aspas, ausência, fecha aspas, dele, eu digo entre aspas porque ele está muito presente. Talvez agora esteja até mais presente. Então essa presença, ela vem muito forte. Ela ainda é muito forte na minha lembrança. E eu venho aqui para me aconselhar. Eu venho exatamente para me aconselhar. É um filho que pede conselho para o pai. Por isso, estou hoje aqui, para me aconselhar, para ter uma conversa boa, uma daquelas conversas que a gente tem ali quietinho, né? Sem levantar o tom de voz. Não precisamos levantar o tom de voz. Mas é um ritual que me, como é que eu digo, de alguma forma reativa, me faz, me reanima, né? Me reanima. Bem, agora eu vou parar de falar e a minha conversa vai ser nesse rito que eu acho tão importante para mim. Na verdade, hoje eu liguei essa câmera para falar porque eu sei que muitos talvez não tenham tido uma boa convivência com os seus. E talvez por isso hoje sofram dores na alma, que são terríveis, não passam com muita facilidade. E quem sabe até resolvam, não precisando ir necessariamente a um cemitério, mas sentando num canto da sala, fechando os olhos e buscando as imagens. E sempre digo, é preciso que a gente entenda o seguinte: hoje você é filho. A lógica do tempo diz que amanhã você será pai. E tudo aquilo que nós fizermos agora, de alguma forma, vai gerar uma resposta futura. Terceira lei de Newton. Para aqueles que não gostam de religião, para os agnósticos, né, respeito, considere a terceira lei de Newton. Toda vez que você fizer algo numa direção, você tem uma ação no sentido oposto, uma reação no sentido oposto de mesma intensidade. Isso vale para todos nós. Lembrei-me agora, para concluir, da frase daquele velhinho falando sobre a vida. E ele dizia textualmente: a gente não sabe, mas a gente empurra uma árvore e embala uma estrela. Entende? Tudo que a gente fizer, de alguma forma, nunca é um fato isolado. Aquilo, de algum jeito, vai gerar uma resposta lá na frente. Você pode brigar com a mulher, com a companheira, companheiro, aqui, na, digamos assim, num cantinho do lar, não é? Você pode até fazer isso. Mas aquela pessoa vai sair dali e vai para encontrar pessoas no caminho. E de alguma forma, aquilo que ficar impregnado nela, da conversa, da discussão, enfim, vai gerar uma resposta nas pessoas no meio do caminho. Citando Gonzaguinha, lembrei-me agora de Caminhos do Coração, que diz: toda pessoa sempre é a marca das lições diárias de tantas outras pessoas. E eu, que cometi tantos erros ao longo da vida, fico sempre às vezes a me condenar pelo que fiz e outras vezes pelo que não fiz. Mas aprendi também uma lição ao longo da vida: nós precisamos nos perdoar. Nós precisamos nos perdoar.
Muitas das doenças agora, a ciência, né, dos homens está descobrindo que muitas doenças vieram exatamente da nossa falta de perdão, que começa pelo não se perdoar. Lembra aquela expressão, mas eu não me perdoo por ter feito isso? Isso é horrível. A palavra tem poder. Muito obrigado por nos acompanhar nesse caminhar aqui de um cemitério. E não esqueçamos, dentro desse cemitério, pode-se dizer que existem potenciais fantásticos que ficaram enterrados no chão. Poderiam ser muito bons professores, cientistas, jogadores, economistas, enfim, as atividades mais diferentes. Alguns perderam a sua oportunidade. E você? O que está fazendo com as suas possibilidades? Com os seus talentos emprestados por Deus? Um feliz Dia dos Pais para todos.